Uma partida importante entre seleções. Eu sou o Thiago Leifert na narração e terei o craque Caio Ribeiro ao meu lado para os comentários. Falta.
intervalo é apertadinha, Caio. O placar não é o que mais interessa. Vai ter mudança na seleção brasileira por aqui, hein? Marquinhos.
Escuta só a torcida fazendo a parte dela para ajudar a confirmar a vitória, Caio. Bacana, gente. O momento é de incentivar a equipe. Satisfeito com o time, cara. E é sempre bom vencer, né, Thiagão? Dá confiança pra todo mundo, ainda mais pros próximos jogos.